suas palavras da cara Anabela, que eu tomo como referidas a uma outra pessoa, que eu provavelmente fui, mas não sou já há muito tempo, e sobretudo neste momento. Eu escrevi algumas coisas há vários anos sobre Fernando Pessoa, mas sempre com o sentimento de que estamos flagelando as águas de um rio, como Xerxes, impotente, que não queria invadir a Grécia. Que o rio dele é da outra natureza, é um rio paradoxalmente silencioso e, na verdade, difícil e impossível não de ouvir o ruído, mas de estar à altura desse ruído que ele produz. Fernando Pessoa, creio que ele que sofreu tantas influências, já foi dito aqui por muitos dos que intervieram no nosso colóquio, teve a sorte, ou o destino lhe concedeu essa possibilidade de frequentar um universo diferente do nosso, na sua educação escolar, em Durham. E o que ele encontrou aí, encontrou os grandes poetas ingleses, particularmente românticos, mas provavelmente encontrou aí, digamos, uma das figuras mais ilustres, se não a mais ilustre, tirando os grandes nomes da antiguidade, chamado Shakespeare. Ele é um filho de Shakespeare. E mesmo que não só é um filho de Shakespeare, pela imersão, pelos traços que os textos de Shakespeare, que ele devia conhecer mais ou menos de cor, como conhecia também um pouco os de Malarmé, deixaram a sua obra, mas o facto de ter uma obra shakespeariana, e se tivéssemos que escolher algumas das imortais figuras de Shakespeare, encontraríamos uma Hamlet. E é um momento hamletiano por excelência, o momento em que ele entra em cena com um livro na mão. Perguntava por Polónio, a pergunta o que é que ele está lendo. Como todos sabem, a resposta famosa, words, palavras. Ora, é justamente que o problema, uma figura hamletiana, mesmo biograficamente falando, porque não teve um pai assassinado, como Hamlet, mas teve um pai que perdeu sempre, jovem. Teve uma mãe que não o traiu, propriamente dito, mas simbolicamente levou com ela à África e depois muito tempo esteve separado, como todos sabemos, no seu regresso realmente a Portugal. Curiosamente, eu acho que a famosa correspondência, eu próprio andei na famosa mala, vi lá as cartas, mas eu não sou historiador, não tenho, sou arquivista, não tenho essa capacidade de decifrar, ler, interpretar, ler com atenção os outros. Mas sempre fiquei muito admirado, porque a obra que me influenciou mais, num certo momento, além da publicação das obras de Pessoa na famosa antologia Casais Monteiro, foi naturalmente, como a todos nós, pessoanos, daquele momento, e mesmo através dos tempos, a obra de Gaspar Simões, sejam quais defeitos que que se possam atribuir para quem é mais exigente ou tem outro tipo de sensibilidade. A verdade é que foi ele que colocou um chave de interpretação biográfica, psicológica e de sensibilidade, o acento na sua relação com a mãe e os problemas de distância ou distância inventada por ele próprio, a ponto de que no livro de Desassossego, como nós sabemos, se declara órfão, um pouco para ficar com um destino semelhante, fraterno, com o seu amigo morto Sá-Carneiro. E depois há Ophélia, a terceira personagem. Essa, irreal e real, realmente ao mesmo tempo, mas que torna difícil de passarmos rapidamente dessa inscrição simbólica do tipo biográfico, imaginário, para o poeta de Orfeu, que ele foi com outros seus companheiros. Porque Orfeu é um poeta ao mesmo tempo trágico. A tragédia do amor perdido, mas ao mesmo tempo da aventura única de poder descer aos infernos para recuperar o seu amor perdido, morto. Mas a primeira figura de Orfeu, que foi ontem evocada com o saber de helenista e graça por quem o podia fazer, o seu perfil é que Orfeu é o símbolo, a encarnação da poesia mesma, da música, do canto, das artes em geral. Também foi comentada a sua genealogia, filho de uma das musas, de uma das 9 musas, inventor da cítara. Mas, sobretudo, o canto como celebração, como não criador da realidade, mas com os dons divinos de dar à realidade um charme, um encanto, uma sedução que faz dele realmente a encarnação mesmo do mito da poesia, da música, das artes em geral. E é estranho que, por outra, paradoxal, estranho não é, paradoxal, que os jovens de Orfeu, creio que todos sabem, os que sabem, eu não sei dessas coisas, que a ideia de rotular a revista seria de Luís de Montalvor, por uma vez, numa conjunção, uma convergência de poetas de um e do outro lado do Atlântico, do nosso caro Brasil. Não é todos os dias que há essa espécie de laços vividos entre nós, que foram evocados ontem pelo meu amigo Arnaldo Saraiva. Como é que uma revista que passou a ser, que vai ser, logo a partir do primeiro número do segundo, a encarnação de uma nova fase da cultura poética moderna e mesmo uma expressão exasperada e publicitária do espírito da modernidade. A modernidade não foi inventada por nós enquanto tal, enquanto figura realmente literária, um propósito, não só de poesia anterior, sobretudo representada pelo Baudelaire. Baudelaire já é realmente alguém que tem em conta aquilo que é característico da modernidade, do que era de novo, do espírito novo, que na sequência das revoluções modernas, sobretudo a Revolução Francesa, era um pouco o espírito do Ocidente em geral e depois se tornou realmente o mundo. Ou um poeta como Rimbaud, para quem também a exigência de ser moderno era uma exigência capital, mais desesperada e mais violenta, mais contestatória, mais selvagem, misticamente selvagem, como disse Claudel, do que o próprio Baudelaire. Mas a verdade é que é interessante pensar que deram aquilo que vai ser um grito da modernidade entre nós, o título de um mito intemporal, de um mito que em si não é moderno no sentido baudelairiano ou de Rimbaud. E todavia, provavelmente acertaram realmente na escolha desse título. Porque aquilo que Orfeu representa é qualquer coisa que está fora de qualquer temporalidade histórica, cultural, como nós nos representamos nas nossas classificações estéticas, culturais, históricas ao mesmo tempo. Porque, na verdade, a essência de Orfeu é pura e simplesmente daquele que, pela sua história, o seu amor com Eurídice, e do drama que vai imaginar ou encarnar depois da sua morte, é de facto uma expressão da condição humana em geral, de seres para a morte que nós somos. É mesmo o único combate que nem pode ser verdadeiramente pensado e dito, porque fica fora daquilo que é da ordem da razão, embora a razão lhe participe por defeito, incapaz de resolver pela sua vontade de tudo compreender e ser capaz de ler aquilo que é o mistério dos mistérios, sobretudo quanto este mistério dê respeito àquilo que nos define mais profundamente, que é a relação de amor que nos constitui como a nossa identidade virtual infinita. Mas é que não foi mal achado da parte deles de se lembrarem de Orfeu para título. Ora, paradoxalmente, e, em termos mítico, mais ou menos biográficos, esse Orfeu, pelo menos para quase todos eles, era um Orfeu sem Eurídice. Talvez só para Almada Negreiros, podemos imaginar uma Eurídice possível. Mas para os outros, não. Todos eles tiveram uma grande dificuldade de viver esse laço, ao mesmo tempo natural e cultural, característico do Ocidente, tal como ele é vivido na nossa civilização judaico-cristã, ou hoje civilização judaico-cristã, já não sei, mas até agora era assim. A verdade é que esse mito do amor, tal como a nossa civilização o imaginou, construiu, ofereceu, e em volta do qual praticamente, não só a poesia, mas praticamente toda a ficção, nós chamamos ficção, gira, não há outro tema. Provavelmente nunca haverá outro, não sei, nós mudemos, nós passemos de ser aquilo que nós fomos mais ou menos até agora, não é? Para uma humanidade já outra, com muita robótica à mistura, coisa que só em filmes de ficção científica horrorosa são concebíveis, mas a verdade é que nenhum desses parece ter tido um problema fundamental da sua existência, confrontar-se com o outro. O outro como duplo de si mesmo, ou espelho, em todo o caso, de si mesmo. Nós não recebemos a nossa identidade, nós não somos nós que nos chamamos a nós próprios. No texto bíblico, é o texto por excelência do Ocidente até hoje, é o homem criado por Deus, que é encarregado de nomear tudo quanto o cerca, todas as coisas da criação, mas não se nomeia a si mesmo, é chamado, é nomeado como feito de terra. Mas essa nomeação é uma nomeação, digamos, de Deus. A nossa nomeação enquanto seres humanos é aquela que nos vem do outro. E provavelmente o problema, ao mesmo tempo, de ordem subjetiva e de ordem poética, de todos, ou quase todos, os nossos poetas de Orfeu, forem de terem tido, ou não se terem sentido nomeados por outra que os confirmasse na sua própria identidade irredutível e única. Mas daí até se inventar uma entidade que possa ser considerada como verdadeira, autêntica, que correspondesse, ainda numa perspectiva bíblica, àquilo que nós somos como imagem de um absoluto de Deus, vai uma grande distância. Mas essa crise de identitária é de facto, ao mesmo tempo, não a crise de um momento particular da nossa civilização enquanto moderna, mas qualquer coisa que sucedeu ao longo do século. Um dos grandes filósofos, muito discutido e discutível, mas que maior influência exerceu sobre essa tribo especial que são os filósofos, particularmente do Ocidente, chamado Heidegger, diz que a nossa questão, a questão fundamental da nossa cultura realmente até hoje foi não só o que ele chama o esquecimento do ser, quer dizer, o facto de que deixamos de poder dar, ou não saber, ou não poder dar um nome àquilo que é o nosso próprio fundamento, aquilo onde nós estamos enraizados, aquilo que nós somos, e que se não somos, vivemos numa espécie de vertigem daquilo que somos, vertigem de nos confrontar com qualquer coisa que não tem nome, mas que nós nomeamos chamando nada. Durante muitos séculos, nós fugimos desta espécie de vertigem, até que houve um momento estranho, que é um momento que nós podemos quase shakespeariano, num certo momento, porque é em Shakespeare que se encontra a expressão que, na sua época, pouco anteriormente, depois do momento em que a civilização ocidental, a impressão que conhece um novo nascimento, por isso mesmo se chamou Renascimento, quer dizer, pura e simplesmente, outra vez, o seu momento helénico, o seu momento de plenitude, essa nova luz se obscurece, por assim dizer, porque os conflitos entre, na área do poder, na área da crença, se tornam, de facto, o nosso próprio presente. Ele pensa que o próprio Camões, pouco antes de Shakespeare, tinha intuído a mesma perturbação de ordem metafísica, de ordem espiritual, de ordem histórica, de ordem subjetiva, todas as ordens, e chamou a isso o desconcerto do mundo. Para Shakespeare, o tempo saiu dos seus bonzos, é ainda superior porque a nossa essência é que nós somos seres temporais. Sempre seres temporais que não têm, mas que vivem, cuja essência verdadeira não é correr como o rio no tempo e perder-se sem substância, mas é que a nossa temporalidade é constituída por uma espécie de momentos, instantes, e cada um desses instantes é uma espécie de eternidade, quase sem substância, mas é para esse retorno sobre nós mesmos que nós aspiramos. Um pouco mais tarde, eu tenho a impressão que o absoluto vivido como crença no Ocidente, sofreu a sua primeira ocultação ou transformação, etc. É o que nós chamamos a reforma. A reforma que é a emergência de uma reivindicação daquilo que nós somos como indivíduo, da sua relação com o absoluto. O Deus deixa de ser uma entidade, digamos, quase familiar, concreta, visível. A humanidade pensa que tem em si a capacidade de salvar a si mesma. Para isso, ela teria nascido, teria aparecido. Mas a exigência de Lutero era mais profunda. Era a exigência de que nós não temos em nós próprios a capacidade da salvação. Por conseguinte, naquilo que nós somos como ser racionais, naquilo que nós somos como ser naturais, não há capacidade de, tal como reimaginar uma espécie de uma nova eternidade ou uma recriação semelhante à do paraíso de onde nós fomos expulsos, segundo o mito bíblico. Então, Deus deixou de ser aquela referência em tudo, em volta da qual tudo se organizou, e passou a ser uma espécie de aposta sem rede, sobre o qual que tem nome de fé, no sentido pauliniano do termo. Agora, muito mais aprofundada, porque esse Deus luteriano não é um Deus sobre o qual nós possamos ter qualquer espécie de certeza. É um Deus um pouco como o dos místicos renanos, absolutamente transcendente, uma transcendência absoluta, impensável, que não é o Pai dos homens, mas a sua transcendência absoluta, que nos deixa só diante de uma aposta, como uma aposta quase antecipada, à maneira de Pascal. Nós não sabemos, a partir de então, que Deus é o fundamento de tudo, é a realidade de tudo. E é na sequência desta revolução do espírito moderno, uma espécie de reivindicação da autonomia humana como criadora da história, como sujeito da história do mundo, como única certeza que verdadeiramente interessa possuir e que nos confere a nossa própria identidade, que é consciência de nós próprios, nós como consciência, nós como sujeito do mundo. É, de facto, o que nós chamamos de revolução cartesiana, quer dizer, o triunfo do homem como razão, mas sobretudo como sujeito que impregna todas as suas conquistas daquilo que ele próprio é. Na verdade, a geração de Orfeu, e particularmente Pessoa, é um novo tipo de espíritos que assistem, pouco a pouco, a uma espécie de lenta, mas cada vez mais vivida, impressão de que Deus está obscurecendo, até que chega um momento em que este Deus, que durante tantos séculos era a única coisa verdadeiramente importante para a humanidade da Europa, não só, passou a ser declarado como algo que já não informava a nossa existência, a nossa cultura, a nossa política, que desaparece primeiro na ordem do poder. O poder não é sagrado ou sacralizado. Os reis, mas isso fazia parte quase de um arsenal arcaico, curiosamente, das formas mais arcaicas do poder. O rei nunca estava seguro de conservar a sua cabeça e muitas vezes era vítima propiciatória, ao fundo, um certo número de poderes. Era sacrificado a todo mundo. Historicamente, já na nossa relação ocidental, os reis começam a ser contestados a partir do Renascimento. Mas só com a Revolução Francesa é que, efetivamente, o sujeito da contestação do poder sobre a forma absoluta é que tem uma forma já moderna, propriamente dita. Carlos I da Inglaterra ainda foi guilhotinado por razões religiosas. Luís XVI, o rei, a ideia da realeza, foi guilhotinado em nome do povo francês. É uma mudança, uma grande mudança. Até que é muito curioso que, naquilo que ouvimos há pouco, na cena do ódio, Almada, o jovem Almada, tenha mencionado entre as suas grandes referências. Muito curioso, porque o Almada é aquele que ainda não tem uma mitologia adequada ao papel que ele teve na nossa cultura e já na sua juvenil intervenção na cena poética e criadora portuguesa. Menciona Zaratustra. Nos finais do século XIX, no final do século XIX, morre Nietzsche, que está outra vez muito na moda, com um filme sobre o famoso episódio de Turim. E Nietzsche é uma figura incontornável da nova modernidade europeia e mesmo mundial, porque não fez uma contestação de todos os grandes referentes religiosos que nós conhecemos, em genérico, mas diretamente uma recusa da referência suprema nossa de um Deus encarnado, de um Deus crucificado, embora ambíguo e curiosa, e chamou-se a isso a morte de Deus. Mas era suficientemente lúcido para pensar que nessa morte de Deus o que estava contido verdadeiramente era a morte do homem como também senhor do seu próprio destino, capaz de salvar. Todos os primeiros anos do século XIX, do século XX, foram séculos em que os famosos textos de Nietzsche foram extremamente populares. E mesmo esta forma de protesto que nós conhecemos dos diversos manifestos na ordem cultural são de origem nietzschiana. Se lerem o Anticristo, uma passagem famosa em que ele se refere a diversos dos grandes ídolos culturais daquela época, que ele trata exatamente como Pessoa vai tratar no Mandado do Despejo aos mandarins da Europa. Já não me lembro muito bem, mas lembro-me que ele trata, não sei se também por antifeminismo, uma grande romancista romântica francesa, que agora não me lembro o nome, mais conhecida, teve um caso com o Chopin, George Sand, trata de vaca leiteira, que também não é realmente uma metáfora muito subtil, tão óbvia. E todos os nossos autores foram muito buscados por esta ideia. Na verdade, para não levar isto muito longe, nós tínhamos tido entre nós não um pré-Nietzsche, mas de algum modo alguém que tinha marcado na cultura portuguesa um corte, uma ruptura de consequências extraordinárias, porque é o primeiro que ele próprio teve a consciência disso, de inaugurar uma espécie de cisão com os tempos anteriores, exatamente pela mesma razão, mas uma razão mais banal, a razão da perda da fé tradicional. Prefiro naturalmente a Antero. Alguém há bocado de ouvir, perguntou se havia algum relacionamento entre a geração de 70 e a geração do Orfeu. Ora, se houve. Mas não somos nós que dizemos. Quem o disse foi o jovem Pessoa, no seu primeiro escrito, sobre um pequeno ensaio sobre a poesia portuguesa, sociologicamente considerada, diz que, depois fazer uma evocação da poesia anterior, até ao Pascoaes, que diz que, tratando há relações diversas que ele explica, que a poesia portuguesa vai conhecer um período extraordinário, uma nova fase no imaginário português, e que uma expressão assim curiosa, já um pouco pré-modernista, ou pré-futurista, pode dizer, que essa genealogia vem, que o caminho de ferro já está construído e começa no Antero e irá até eles. Portanto, tenha consciência de que há uma paternidade cultural pela geração realmente anterior, e ele próprio se coloca no fim dessa linha e no princípio de outra. Naturalmente, a nós que nos importa é ser no princípio de outra. Ora, mas por mais imaginação, por mais dons proféticos que nós possamos atribuir ao poeta dos sonetos, ele nunca poderia imaginar que meio século mais tarde, alguém se inventaria uma espécie de genealogia diferente, em que à morte do sujeito tradicional iria responder com uma invenção de sujeitos propriamente poéticos, para substituir a identidade perdida enquanto é a idade que a si própria se domina e se dá sentido por uma multiplicidade que agora vejo que nas últimas exegeses é multiplicada indefinidamente, o que me parece absurdo, porque a heteronímia são aqueles quatro e não outros, por definição intrínseca imposta pela leitura mesmo do Pessoa, que devia saber o que é que estava a falar. E agora são tantos. E os quatro já põem tantos problemas, de facto não vale a pena multiplicá-los por mais. E assim entramos naquilo que vai assegurar duradouramente, até hoje, certamente num tempo que nós não podemos prever, é essa criação que tem precedentes virtuais no passado, mas não desta maneira tão extraordinária e tão inédita, que é a criação dos heterónimos. E é verdade que do Orfeu hoje, como referência para nós, como resultado da dispersão na ordem psicológica, já era tão sensível ao título da poesia de Mário Sá-Carneiro, sucede uma espécie de nova criação, como se o poeta, esta nova espécie de poeta, se concedesse a si próprio os dons divinos de criar para a sua própria recriação outro ser semelhante a ele, para substituir aquilo que ele não sentia ser, não sabia ser, até hoje. Mas eu não me vou alongar mais, estou muito cansado, só vou convidar para nunca nós não podemos dizer nada que o Pessoa já não tivesse lido de tantas maneiras diferentes, que de facto nós somos submetidos sem cessar a ser ou autorizados ou desautorizados por ele, depende da escolha. Com aquilo que é finalmente talvez mais importante, é que o lado orfaico é esse, de facto, no que diz respeito à Pessoa, particularmente. É evidente que a novidade, a excentricidade, por assim dizer, aparente, em todo caso, da famosa criação heteronímica, deixou na sombra tudo aquilo que não é heteronímico no Fernando Pessoa. Mas, na verdade, o que ele é, de facto, a raiz profunda de poesia de Fernando Pessoa é mesmo o ultrassimbolismo. É, de facto, a ideia que ele tem de que a exceção ao mestre, a exceção é o caieiro, mas não é uma exceção, porque é uma exceção para se defender daquilo que é sua visão mais profunda das coisas, é de que a nossa realidade, sentido psicológico do termo, em todos os outros sentidos, é uma realidade que tem como essência o facto de não ser real, ser uma espécie de fantasma, não é só na ordem do seu apetite infinito por textos dos outros, se fosse necessário, que Fernando Pessoa é o maior vampiro das literaturas universais e virtual. É o facto que ele assim se concebia como alguém que tinha descido de uma outra espécie de mundo. E isso não é uma invenção total, é uma espécie de versão moderna de um dos mitos mais famosos de Platão, o mito da Hera, que supõe que os homens esqueceram o seu destino antes de encarnar. Portanto, há todo aqui um oriente suposto e que escolheram o seu destino. E que o nascer é o esquecimento dessa escolha, mas permanece latente. E que eles estão aqui como sombras daquilo que já foram noutros sítios, como fantasmas, de algum modo. Isso está praticamente em tudo quanto ele escreveu. Mas este eu não conhecia. Este livrinho é bem precioso. Hoje que a tarde é calma e o céu tranquilo, e a noite chega sem que eu saiba bem, quero considerar-me e ver aquilo que sou, e o que sou, o que é que tenho. Olho por todo o meu passado e vejo que fui quem foi aquilo em torno meu, salvo o que o vago e incógnito desejo de ser o mesmo, de meu ser me deu. Como a páginas já relidas, vergo minha atenção sobre quem fui de mim, e nada de verdade em mim albergo, salvo uma ânsia sem princípio ou fim. Como alguém distraído na viagem, segui por dois caminhos, par a par. Fui com o mundo, parte da paisagem. Comigo fui, sem ver nem recordar. Chegado aqui, onde hoje estou, conheço que sou diverso no que informe estou. No meu próprio caminho me atravesso. Não conheço quem fui, no que hoje sou. Serei eu, porque nada é impossível. Vários trazidos de outros mundos, e no mesmo ponto espacial sensível que sou eu, sendo eu por estar aqui, serei eu, porque todo o pensamento, podendo conceber, bem pode ser um dilatado e um murmuro momento dos tempos seres de quem sou viver. O que é que se pode acrescentar a isto? Nada.